Bom dia, pessoal! Hoje eu estou aqui com a Aline e estamos hoje fazendo slime. É isso mesmo. Usamos cola, olha. Minha mesa é de vidro, então a gente pode, olha, usar e colocar assim diretamente na mesa. Não é, Aline? A Aline está amando. O que é que a gente usa, Aline, para fazer slime? Conta ao pessoal. Tinta. Misturinha. O que é que tem nessa misturinha? Você sabe? Bicarbonato e água buricada. Tá certo? A gente fez uma misturinha. E usamos mais o que, Aline? Cola. E a gente coloca também o que, Aline? Glitter. Eita, vai ficar muito bonita, muito bonita, muito. A Aline vai escolher duas cores. Quais são, Aline, as cores? Branco e vermelho. A Aline quer que seja rosa. Então vamos lá. Tem bem pouquinho vermelho. A gente vai tentar para ver se sai o vermelho, né? Porque não sabemos. Vai sair, saiu. Saiu. Um pouquinho saiu. Que bom, né, Aline? O branco. Agora o branco. A Aline não quer azul. Né, Aline? O branco, a cola já é branca. Mas a Aline quer, né? Fazer o quê? Tu gosta, né, Aline, de branco, né? Eu gosto. Quando vai mexer, mãe? Vamos nessa. Aí falta a misturinha, né? Falta. A gente agora vai colocar a misturinha, pessoal. Eu vou mexer primeiro, tá certo, pessoal? Quando tiver numa textura que a Aline consiga mexer, aí ela vai usar também a mãozinha. Vai, Aline, bota aí. Quer encher a tampinha primeiro, que tu gosta? Bota aqui, pro pessoal ver. A gente enche essa tampinha, pessoal, que é da garrafinha da misturinha. Vai, Aline, bota. Sim. Isso, a Aline já botou a misturinha. E agora a mamãe vai mexer. Tem que meter né, mãe? Eu acho que eu não vou, não. Eu não quero mexer nisso, não. Eu vou. Ai, gente, é meio mole. É meio mole esse negócio. Mas minha mãe vai ter que mexer. Ai. Mas já tá ficando duro, pessoal. Olha só. Vai ter que mexer mais, mãe, pra não entargar. É, a gente faz assim, ó, gente. Aí ele vai logo ficando durinho. Mas enquanto estiver mole assim, não podemos parar de mexer, porque ele vai ficar na textura do slime legal pra criança brincar, tá certo? A gente dá um desespero na gente, sabe? Parece que não vai endurecer o negócio. Mas ele endurece, ele fica bem legal. Ai, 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 Aline, faz uma música aí, Aline. Letinha tá na cozinha fazendo chocolate para a madrinha. Poti, poti, perna de pau, olho de vidro e nariz de pica-pau. Pau, pau. Eita, tá ficando, já tá ficando, já tá ficando, já tá ficando. Gente, tá quase. Mas deixa eu mexer um Vai, pouquinho. se tu quiser. Vai, tá com medo, Aline? Não tá com nojo? Vai, Aline, pega. A Aline teve coragem. Ai, mas já tá desgrudando, gente. Já tá desgrudando, gente. Cuidado na roupa, tá, Aline? Ai, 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 ui, ui, ai, ui, ui, ui. Ó, se a gente fica assim, ó, fazendo,
Aí ele vai começando a desgrudar da mesa. Eita, que legal, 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 que legal. Já estamos nascendo, já estamos nascendo. A Isaime ficou rosa bonita, não foi, Aline? Ficou Meu rosa. irmão que não gosta de rosa. É claro, né? Ele gosta de outras cores. Azul, verde. Quem gosta mais de rosa são as meninas, né, pessoal? E os meninos gostam de que cor? Que cor? Azul, verde. É, né? É. Mas tem menina que também gosta de azul, porque o azul é bonito também, né? Eu gosto de azul E tem verde menino que também gosta de rosa. Camisa rosa. Depois você pode tirar isso da minha mão. Já tá começando, gente, a desgrudar do vidro. Aí, Aline, bota a mão aí em cima, tá? Senão vai manchar tudo aí embaixo. Mãe, Ai. bota a mão. A minha mão tá cansando. Ai, Aline, mexe. Vai, Aline, mexe. A Aline ficou parada. Ai, Aline, não pode ficar parada não, Aline. Mexe, senão tu não vai desgrudar nunca. Bote aqui em cima a mão, aqui em cima. Que eu vou lhe ajudar, tá certo? Ó, gente, tá vendo? Já tá, olha, desgrudando e muito. Olha, gente. Ah, gente, tá vendo? Eu tô limpando toda a mesa. E daqui a pouco eu vou dar a Aline e ela vai se divertir. Ó, ó. Aline, fica, deixa a mão aí, que eu vou te ajudar. Gente, não quer sair da mão de Aline agora! E agora, pessoal? Fica com a mão aqui, Aline. Fica com a mão aqui, Aline. É porque tá fazendo com aqui, mãe. Eu sei. Mas você tem que ficar com a mão aí. Sai daí não, tá? A gente já tá desgrudando. Agora tem que ser rápido assim, ó. Sabe? Feito uma meleca. Isso já é uma meleca? Alguém odeia isso, mãe. É mesmo? Odeia e chama de meleca, mas isso aqui é lama. Quando ele chegar aqui, Aline, a gente vai fazer a gente vai botar na mão dele. E já era, ele vai ficar com nojo, que nojo. Porque um dia, meu irmão comprou um exame na escola dele. E aí ele levou pra Tioguite. Aí Tioguite ficou com muito nojo. Vai, sai daí, Aline. Ai, meu Deus, e agora? Não quer sair da mão de Aline, gente? Gente, o que eu faço com essa mão de Aline, gente? Parece um carro. Ai, eu tô com a mão cansada, juro. Mas vai sair. Você tá desgrudando? Olha. É porque é persistência, gente. Persistência. Não pode parar. Não pode parar. Não pode parar. Tem que continuar. É muito legal. Aline, precisamos limpar sua mão. Aline, eu gosto! Ai, meu Deus. Ai, meu Deus, peraí, isso, Aline. Peraí, que eu vou te ajudar. É porque ainda tá muito molinho. Meu cabelo! Quase! Mãe! Deixa eu deixar essa parte aqui. Que eu vou... Ai, não tá querendo desgrudar da minha mão! Me salte! Pelo amor de Deus! Peraí, agora não, deixa eu tirar da tua mão logo. Ai, meu Deus, gente! Deixa eu tirar logo da tua mão, tá? Ai, peraí. Não, mãe, vem Quer cá. pegar? Eu tenho que tirar primeiro da minha pra poder ajudar ela. Ah, a fadinha tá ali. Porque, gente, quando pega na roupa, é difícil de sair, difícil. Mas nós conseguimos fazer a slime de Aline.
Nós conseguimos e ficou bem legal, molinha do jeito que ela gosta. Pra poder fazer bolas e tudo. Mamãe, toda slime que a gente faz não dá pra fazer bola. Dá, é porque a gente faz sempre com pouca cola. Mas quando faz com muita cola, bota sempre pra lá. Vê se que eu vou limpar aí tua perna. A perna de Aline ficou toda melada. Não, Aline, não vai melar sua farda. Bota dentro em cima da mesa, tá, Aline? Que eu tô tirando aqui da minha mão pra ir aí te ajudar. Então, pessoal, a nossa slime deu super certo. Se divirtam aí na sua casa também, tá certo? Não é, Aline? Slime. Fazendo slime. E até a nossa próxima aula divertida. Tchau, pessoal!